Que isso acabou de acontecer? Bom, Ravi que achou que o surto tinha começado na entrada frontal do shopping. É melhor eu conferir. Tomara que ele tenha seguro de vida. Que ótimo. Eu odeio Natal. Opa, tem alguma coisa séria acontecendo. Essa área é
morta! Thank you.
Peraí. Que merda tá acontecendo aqui? Chamado Tom. Ele tem garantido comida e suprimento pra eles, além de treinar alguns voluntários para servirem de milícia anti-zumbi. Uma das pessoas que está com Tom é uma mulher chamada Hammond. Ela vai me mostrar a cidade. O Tom quer que eu conte a ele tudo o que eu descobrir. Pra isso, ele me dá comida e abrigo enquanto estiver aqui. É um negócio justo, na minha opinião, já que ele vive o que eu escrevo. Não tô aqui pra tirar proveito do sofrimento dele. Aposto que eu acabei de matar todo mundo que sabia o código. Impressionante como esse filtro é útil. Isso vai ser interessante. Valeu, MacGyver! Eu não acredito que funcionou! Caralho, arrepiou até os meus pentelhos. O que aconteceu aqui? Que porra é essa que eu tô olhando? Esses soldados filhas da puta estavam investigando o que aconteceu aqui.
Não, não dá pra entrar. Parece que todo mundo estava esperando as vendas da Black Friday, mas o preço foi mais alto do que eles esperavam. Os soldados não fizeram isso e os zumbis com certeza não fizeram isso. Então que merda está acontecendo aqui? Ai, meu Deus! Olha só isso! Eu tô tentando entrar aqui faz semanas! Puta que pariu! Ei! Ei! Que porra é essa? Sai daqui! Calma aí, parça! Tem foto pra todo mundo! Cadê meu caderno? Ei, amiguinho, a cena é minha, cai fora. Você é o Frank West? Você é o herói de Willamette? E aí, meu nome é Darcy. A gente devia trabalhar junto, sabe? Dividir a história. Certo. Sério, cara, você tem que conhecer a minha namorada, editora, a Paula. Ela tem um podcast mega boga. Tá investigando esses obscures há semanas. Obscures? Esse é o nome dessa unidade? A Paula sabe tudo deles. Quer saber? Na verdade, eu ia adorar conhecer a sua namorada. Cadê ela? Eu acho que ela tá na prefeitura, em Old Town. Fala com ela. Pô, eu mal posso esperar pra ver a cara dela quando souber que eu botei o Frank West pra trabalhar pra gente. Cara! Vai ser bacana. Te vejo por aí. Bom, Willamette, você certamente ainda tem muitas surpresas. Então esse cara, o Brad Park, diretor do DCC, disse que é um surto em Willamette. E a fofa da Vequinha Chu já tá lá, conseguindo um furo. Meu furo! Então estamos sobrevoando Willamette e BUM! Um foguete atinge a gente. Eu logo descubro duas coisas. Primeiro, a Vicky já tá aqui há duas semanas. Ela se interessou por esse grupo paramilitar e no que tá acontecendo na entrada do shopping, que... E essa é a segunda coisa que eu descobri. E é a coisa mais sangrenta, feia e estranha que eu já vi. Definitivamente não dá manchete. Depende da revista. Então, o Obscures não é o único grupo agindo na cidade. E não é por caridade. Eu vou pra Willamette. Talvez eu descubra o que eles querem. E quem tá financiando. Dedos cruzados. Ele mesmo. Mas eu também atendo por... Ei, babaca, o Frank quem? Eu sou a Paula.
Paula, do Evangelho Morto-Vivo de Paula. É o meu podcast zumbi. O Darcy me deu seu número. Ai, então, você tem alguma coisa pra mim? É, me encontre no departamento de arquivos na prefeitura. É pela porta dos fundos. E, Frank, venha sozinho. Caralho, que fãs esquisitos. Nada mal. Você! Vem aqui me dar uma ajuda! Tem tipo 1 milhão de zumbis lá fora. E eu vou passar por cima deles. Me ajuda um segundo? Com o quê? Vamos usar a criatividade. Pega aquele diagrama pra mim, vai! Tá bom, vamos montar essa máquina juntos. Uau, você nunca fez isso antes, fez? Eu só fiz mecânica pra pegar mulher. Bom, acho que tenho mais chance sozinha. Tudo bem, toma aqui, você testa. Valeu. Tanto faz. Vou abrir o portão pra você. Se é pra chegar na prefeitura, que seja com este. Thank you.
Vai, se mexe! Observar bem essa figura. Ah, não. Ugh!
Vale a pena desviar o foco por isso? Pegamos um! Tem alguma coisa ali. Dá uma olhada. Buscando cobertura! Segurando proteção! Você não tem a menor chance! Sem munição! Recarregando! Acabem com isso! Yeah.
Por que você não morre logo? É, claro! Essa merda não presta! Ótimo! Maravilha! Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Alguém! Alguém! Alguém!
me ajuda! Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! The shelter has been breached. Ajuda, meu filho! Socorro! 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 Attention! Alguém tá me ouvindo? Socorro! Me ajuda, por favor! Alguém tá me ouvindo? Socorro! Socorro! Por favor, me ajuda! Ajuda, por favor! Alguém, me ajuda, por favor! Você consegue relaxar? Você consegue relaxar? Posso ajudar? Feliz em ajudar. O que você precisar. É, você vai precisar disso com certeza. Como é que tá o tempo lá fora? Bem-vindo. Gostou de alguma coisa, é? Aí, cara, se cuida. Tentou fugir da frigideira e caiu no fogo.
Parece que o Obscurus esteve aqui, mas eles devem ter saído correndo. Bom, a Paula disse que a porta ficava nos fundos. Você é a namorada do Darcy? O que tá rolando, hein? Sou a editora dele. E aqui era um posto do Obscurus até 40 minutos atrás. Espera um minuto. Você é a Paula? Você soava completamente diferente no rádio. Ah, é. Essa é minha personagem. Personagem? É, eu vi que ninguém prestava atenção em mim se eu não gritasse o tempo todo. E até que é divertido. Então, se tiver pronto pra ouvir, talvez devesse dar uma olhada e ver o que o Obscurus estava fazendo por aqui. Tá certo. Eu vou. Obrigado. Eu não consigo ver nada aqui. Tenho que chegar mais perto. Aqui diz que eles têm um posto de reconhecimento em cima da farmácia do Dodge. E o que exatamente eles estão reconhecendo? Interessante. Não tá certo. Tem que ter alguma coisa.
que temos aqui? Tem alguma coisa errada. Fala sério, Frank. Carro virado, carro no telhado. Você sabe o que é isso? Um rastro de destruição que o Obscuro estava seguindo. Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Eles foram rápidos. Aposto que deixaram arquivos para trás. Parece que o Obscuro estava vasculhando os arquivos de metal. Parece que o Obscuro estava vasculhando os arquivos de metal. Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Tem alguma coisa errada. Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Não dá. Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Eles foram rápidos. Aposto que deixaram arquivos para trás. Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Eles foram rápidos. Aposto que deixaram arquivos para trás.